Rodrigo! Fecharam todo o meu setup já. Oi, gente. Assim, ó, tudo que eu posso dizer é que no login corporativo da Udesk, o computador ainda está tentando lugar. Não ia dar certo nunca. Tá. Bem-vindos, olá, boa noite a todos. Eu acho que essa é a primeira vez que a gente tem um mashup dos colóquios com o Colmeia. Yay! Então, bem-vindos. A gente fica bem contente que o Colmeia veio apresentar aqui e de um assunto bem bacana também, porque todo mundo tem um aparelho velho em casa que quer tentar fazer com que ele, pelo menos, faça alguma coisa minimamente útil. Isso. Pode ser com aparelho novo também, mas por sua conta e risco, vocês podem tirar o Google do celular de vocês e o Gabriel vai nos ensinar hoje. Então, obrigada por ter ofertado isso pra gente e tá com ele. Boa noite, meu nome é Gabriel. Eu vou estar falando sobre o LineageOS e como a gente consegue retomar o controle do nosso celular. Então, vou falar um pouquinho mais sobre mim. Meu nome é Gabriel Felipe Junks, eu tenho 20 anos, eu estou cursando Ciência da Computação aqui na Udesk. Eu sou bolsista do Colmeia, que é um grupo de software e hardware livre aqui da Udesk, e que patrocinou aí a apresentação. Um pouco dos meus interesses é que eu gosto bastante dessa parte do open source, dessa transparência que traz a gente usar um aplicativo open source da segurança. InfoSec, a parte de segurança de informação, eu gosto bastante. Vocês vão ver ali no meu setup do LineageOS, eu não me importo com gambiarra. Jogo no Linux, eu uso Arch. Eu curto bastante essa noção do The Google, que é tirar o Google da tua vida. Eu ainda não estou 100% sem o Google. Como vocês podem ver, eu estava usando o Drive ali há pouco. E o LineageOS, que é sobre o que eu estou fazendo na apresentação. Então, por que eu estou fazendo essa apresentação? Quando eu estava pesquisando sobre essas coisas de tomar o controle do nosso celular de volta, não tinha um lugar central onde tu podia ver todas essas coisas comprimidas para daí tu saber onde procurar as coisas. Então aqui eu vou falar um pouco de tudo e depois disso, se vocês se interessarem, vocês podem continuar a pesquisa ou até vir falar comigo. Então eu vou falar um pouquinho da história do Android antes de começar. Esses três caras, o Andy, o Rich e o Nick, começaram o Android Inc. em 2003. Primeiramente eles queriam fazer um sistema de câmeras em vez de celular, só que não deu certo. Daí eles estavam quase falindo lá, mas já estavam tentando fazer alguma coisa com o celular. E o Google comprou várias startups e um dessas foi o Android Inc. E se eu não me engano foi no mesmo ano que o Google comprou o YouTube. Então eles lançaram em 2007, eles iam lançar um ano antes, só que daí o iPhone foi lançado, eles ficaram com vergonha. Daí eles lançaram. Esse é o primeiro smartphone que foi lançado com Android. Ele fez bastante aliança com várias empresas para poder lançar com força. E ele é baseado no kernel Linux, então muita parte do Android em si ele é open source. Eu botei algumas frases que as concorrentes falaram na época que eu achei engraçado, que a Nokia não viu o Android como uma ameaça, e a Symbian, que eu aposto que quase ninguém sabe o que é a Symbian aqui, eles falaram que como eles são telefones de verdade, com plataforma de telefonia reais e coisa assim, eles não viam o Android também como ameaça. Para quem quer saber o que é a Symbian, eles faziam esses celulares aí. E essa foi a última versão do Symbian em 2012. Não sei como ainda chegou em 2012. E eu falei algumas vezes já sobre open source, eu vou só introduzir rapidinho o que é. Essa ideia do open source é quase uma filosofia de programação, onde tu libera teu código na internet para qualquer um acessar, modificar e distribuir. Então com isso, tu pode ter, quem está consumindo teu código tem a segurança de saber o que está acontecendo, não que todo mundo vê o que está acontecendo no código, mas só de tu usar alguma coisa que é open source, tu já pode sentir mais seguro, que tem bastante olhos olhando. E agora eu vou falar do AOSP. O AOSP é o Android Open Source Project. Então, quando eu vou falar do Android em si, sem aplicativo, sem nada, eu vou chamar ele de AOSP, que é o código do Android, só a parte que é open source. Então, ele é licenciado na Apache License, então vai ter algumas coisinhas aí do open source, mas tu não pode usar o nome Android, e tem algumas regras sobre como tu pode usar, fazer o marketing do teu dispositivo com o Android. Ele não é um OS genérico, então tu não pode chegar em qualquer celular e instalar o AOSP, igual a gente pode chegar no Linux e o Windows. E ele acaba incluindo tudo que um desenvolvedor precisa para construir, para fazer a build do AOSP, mas ele não inclui
o teu celular precisa para funcionar com o Android. Uma coisa importante para ressaltar é que o AOSP não é o Google Play. Então o AOSP não tem nada do Google, é só o código que a Google comprou ali e construiu em cima. Mas ele é controlado pela Google, então os commits só são feitos aprovados pela Google. Mas não quer dizer que os commits são do Mac. Então, uma parte que eu tinha bastante curiosidade era o que, que eu estava fazendo, como funcionava o Android, o que, que eu estava substituindo na instalação do Linux. Então, o Android funciona, essas daqui são algumas partições. Embaixo a gente tem o kernel do Linux, que é o que o Android é baseado. E em cima a gente tem o HAL, o Hardware Abstraction Layer. Ele serve para conectar o hardware do teu software no kernel e fazer essa ponte entre o Android e o kernel. Então, um pouquinho mais sobre o HAL, que ele é muito importante. Um outro nome que ele recebe na comunidade é Proprietary Blobs, ou Blobs Proprietários. Eu não sabia o que era Blobs, daí eu fui pesquisar, é tipo coletânea de dados da computação, alguma coisa assim. Então, é um monte de... é o que faz o teu celular funcionar com o Android. Eles geralmente são... eles são implementados pela fabricante do dispositivo, mas eles são closed source. Então, eles não são open source. Essa é a única parte do teu celular que não é open source, mesmo tu usando o Android. Então, os aplicativos, eles vão usar a API desse HAL para poder executar serviço do hardware. Então, tipo, tirar foto ou coisa assim, eles vão falar com o HAL fala com o kernel e com a câmera. Então, ele serve como essa interface entre a aplicação e o kernel. Ele também, uma parte importante do porquê o HAL existe, é porque se o hardware evolui, a gente não precisa reescrever o AOSP, a gente só precisa adicionar um HAL novo ou coisa assim. E eu botei como curiosidade que os aplicativos do Android são feitos geralmente em Java, o HAL geralmente é C ou C++, e o kernel é C. O HAL e o kernel agora, como o kernel é do Linux, estão vindo um pouquinho com o Rust, mas ainda está no começo. E para vocês entenderem realmente o que é o HAL, eu vou dar um exemplo, que os celulares da Motorola, se tu chacoalhar, eles abrem a câmera, e se tu virar, se não me engano, chacoalhar, abre a lanterna, e se virar, abre a câmera. E isso daí é implementado no HAL, então mesmo que tu instale um outro sistema Android ali que não é da Motorola, eles ainda vão funcionar porque o HAL está detectando esse movimento e acionando o hardware. Então vamos falar o que é o GMS, que é o Google Mobile Service. Isso é o que tem de Google no teu celular. Então desde o Gmail, o Google Fotos, YouTube e a Play Store, tudo que a Play Store é baseado, eles são closed sourced, a gente não sabe o que está acontecendo ali e eles consomem muita bateria, além de ser pesado. O pacote mais leve é cerca de 250 mega. Vocês vão achar que não é pesado, mas eu vou falar a alternativa depois. E ele consome muita bateria, porque ele fica rodando no fundo do teu celular ali, coletando dados e drenando tua bateria, teu processador e tudo mais. Então, se tu não liga pra privacidade, tu pode pelo menos ligar pra tua bateria e ver que isso não é bom. E eu vou estar falando alguns termos aqui do Android, porque a comunidade usa bastante termo. Eu vou falar no meu negócio, mas foi de um dia e meio para quase três. Então, eu vou falar alguns termos aqui que a comunidade do Android usam e que eu ficava meio perdido. Então, o ADB é o Android Debug Bridge, a gente vai usar ele para se comunicar com o Android em si e fazer a instalação. O Fast Boot, ele serve para falar com o bootloader. O bootloader é o que inicia o sistema, então quando tu liga o hardware, ele liga o bootloader inicia, carrega a partição de sistema. O que é uma ROM? ROM é Read Only Memory, então quando tu instala o Android ele fica só como para leitura, tu não pode escrever na partição do sistema, isso previne várias vulnerabilidades, mas para tu mudar essa partição, que tu precisa reescrever, tu precisa permissão da fabricante do teu celular. Então, de quem que é o celular se tu não pode escrever no teu próprio celular? E daí vem a custom ROM, que seria essa versão do Android modificada, que eu vou falar algumas daqui a pouco. Stock ROM seria a que vem com o teu celular, então se tu fizer merda ali ou tu quiser voltar para tua experiência normal, tu pode procurar Stock ROM do teu celular e tu consegue voltar. Ou IEM, que é o fabricante original, então quando eles estão falando do Redmi, do Note 7, que é o meu celular, eles podem estar falando OEM em vez de estar falando da Xiaomi, então é uma coisa para ficar ligado. E brick é quando tu quebra teu celular fazendo essa instalação. Existem dois tipos de brick, o hard brick, então é bem difícil recuperar, e o soft brick, às vezes tu pode ver um tutorial, é só reiniciar ele ali e tu consegue resolver.
E um desses brick acaba sendo o bootloop, que tu acaba fazendo alguma cagada ali na hora de instalar, e daí o bootloader inicia, vai ver o teu sistema, vê que deu errado, desliga, daí tu liga e ele fica nesse bootloop. E para instalar o sistema, como a partição do sistema fica read-only, a gente vai ter que modificar a recovery dele. A recovery é quando tu esquece a senha ali, tu pode reiniciar o teu Android ali, e daí tipo, parece que chegou de fábrica. E daí a gente vai instalar uma custom recovery, uma recovery modificada. Então vamos falar de algumas custom ROM antes de falar sobre a instalação. Esse é o GrapheneOS, é o mais foda de todos. Eles são muito focados em segurança, privacidade e segurança. Então tu não vai ter tanta liberdade de escolher o que vai no teu aparelho, só que tu vai saber que a escolha foi feita baseado em segurança e privacidade. Ele tem o boot verificado, então quando a gente desbloquear o bootloader, a gente vai poder trancar ele de novo. Vocês vão ver que nem toda ROM é assim. Eles têm um foco gigante de segurança. Se vocês verem na wiki deles, a cada um parágrafo tem tipo 3 vezes a palavra segurança escrita. Até por isso vocês vão ver que não chega ali tudo, porque é muito seguro. Eles têm um kernel fortificado do Linux e acabam fazendo sandbox melhor do que o Android. Isso acaba com que demore um pouquinho para iniciar os aplicativos, mas tu tem certeza que se o aplicativo for mal intencionado ou já foi até infectado, coisa assim, é mais seguro abrir, não que previne tudo. Tu consegue desligar a internet dos aplicativos, vocês vão ver que isso é muito comum nas custom ROM que não tem no Android. Ele tem um web installer que facilita muito a instalação dele, eu já vou mostrar como é que funciona. Ele é baseado na filosofia do privacy by default, então tipo, tudo vai vir para tua privacidade. Se tu quiser alguma outra coisa, tu tem que desativar. Então, segurança de novo, muito seguro. Para vocês terem uma ideia, esse OS aí é recomendado para jornalistas ou para quem tipo está sendo buscado pelo governo. E mesmo assim não chega lá, mas esses caras são foda. Eles têm uma iniciativa de procurar vulnerabilidade no Android, que o Google está sempre pegando deles, porque o AOSP ele é open source, então eles ficam fazendo esses commits desses fix aí das vulnerabilidades, e eles tipo estão basicamente dando trabalho de graça para Google e tornando o mundo melhor, porque o Android fica mais seguro por causa deles. Então eu aprovo eles, eu não uso porque meu celular não é suportado, e ele te protege do Google e do mundo. Então eles não acham que o Google é seguro o suficiente para ter no celular deles. O que que eles fazem? Eles fazem um sandbox ainda mais ferrado no serviço da Google, e daí tipo tu consegue mentalizar ali o teu sistema e tu consegue usar o Google de forma mais privada, segura, só que também acaba adicionando um pouquinho de lerdeza no sistema. Esse daqui é o Web Installer, tu vai tipo botar o teu celular no PC, abrir o Web Installer, tu vai clicar ali no Unlock Bootloader, vai carregar embaixo, clica o Download, espera carregar, faz o flash e loca de novo, acabou. Deu tipo 4 minutos a instalação. Eu não mostrei um vídeo porque eu não tenho um celular que é suportado. Por incrível que pareça, os celulares que são suportados são só da Google, porque a Google é bem aberta no hardware deles, por mais que a Google é do mal. E daí tem o Calyx OS, que eles são mais de boa em questão a isso. Tu pode escolher se quer Google ou Micro-G, que eu já vou falar o que é. Mas eles vêm com um firewall, o Datura Firewall, que é deles. E esse Calyx OS é feito por uma organização que é o Calyx, que eles são todo esse negócio de trazer a privacidade para o teu celular, e eles acabam oferecendo VPN gratuita e confiável com o celular deles. E em vez de usar o serviço da Google, eles usam o Micro-G. Micro-G ele emula o sistema da Google para tu não ter que instalar o Google para usar tipo Google Maps, ou tipo Uber só funciona com o Google instalado no teu celular, coisa assim. Eu já vou falar mais em detalhe sobre ele. E ele tem um serviço de localização privado por causa do Micro-G. Ele tem o boot verificado também, então depois que tu destravar o bootloader para instalar o Android, tu pode travar de volta. E eles também suportam um pouco os celulares, porque o celular tem que suportar esse travamento de volta. Eles têm um negócio de backup seguro que tu pode usar o próprio servidor deles, é end-to-end encryption, então eles não sabem o que está ali. E ele é mais customizável que o GrapheneOS. Essa é uma versão mais para criança do GrapheneOS. Eles suportam o Tor, tu pode jogar todo o teu tráfego pelo Tor. E ele vem com o F-Droid e Aurora Store. O F-Droid é uma biblioteca de software open source para o teu Android. E a Aurora Store é porque, como tu não tem o Google no teu celular, tu consegue usar a Aurora Store, que ele vai fazer um proxy do Google, e tu consegue baixar os APK do Google
sem logar no Google, então o Google só vê que um IP baixou, mas não sabe quem. E tu consegue atualizar depois que a Aurora Star vê se tem um APK novo. E o Lineage, o queridinho, ele suporta bastante customização, então tu consegue mudar bastante aspecto da aparência e do que vai no teu celular. Ele também traz mais segurança, então tipo, se tu tem um aparelho que já não recebe mais update da fabricante, no caso o meu, que parou no Android 10, agora eu consegui instalar Lineage OS, Android 11, é mais seguro, mais estável, mais segurança e tudo mais, e consome menos energia. Ele tem mais longevidade, então tipo, como eu falei, meu celular já não recebia update, agora recebe. Os updates deles, quando eu fiz o slide era semanal, agora é mensal. Eles têm muito celular suportado e eles não têm o boot verificado ali, então não dá pra trancar o bootloader. Mas eles têm mais de 150 celulares suportados. E se vocês forem ver os outros dois que eu falei, não chega nem a 20 os dois juntos. Então eles têm uma grande comunidade por causa desses tantos celulares que eles suportam. Então é muito fácil conseguir suporte deles. Eles têm essa liberdade então de tu poder escolher, tu consegue botar Google, tu consegue botar o Vimproj, botar nada, e ele vem com aplicativos mínimos. Então os aplicativos que vêm é open source e não vem um monte de baboseira da Xiaomi que tem anúncio no próprio teclado ou coisa assim. Então, o que eu tô falando é tudo coisa boa, mas porque vocês não estão usando também, né? Então, porque vem riscos e desvantagens. Um dos riscos é o bootloader desbloqueado aumenta a tua área de ataque, aumenta a área de ataque no teu celular. Então tu pode aumenta a vulnerabilidade física e tem chance de brincar teu celular. Então eu vou mostrar um meme depois para explicar por que tu não precisa se preocupar tanto com esse aumento da área de ataque, mas é uma coisa a ficar ciente. Uma das vantagens é que nem todo aplicativo funciona com ele. O WhatsApp ele detecta que tu tá numa custom ROM, mas ele funciona de boa. Só que aplicativo de banco no futuro pode não funcionar. Daí tu poderia instalar o root no celular e modificar algumas coisas e daí tipo enganar o aplicativo de banco. Mas até agora eu não achei nenhum aplicativo que não funciona no meu celular. E uma das desvantagens, nem todo celular suporta. Então ali nos dois primeiros que eu falei, um monte de celular não suporta, o Lineage ainda não suporta um monte, porque existem vários. E nem todo celular suporta desbloquear o teu bootloader, porque tu tem que pedir permissão para a empresa que faz teu celular, que não faz nenhum sentido. E por causa disso, tu não vai poder desbloquear teu bootloader e modificar o aparelho e ganhar o controle dele. Então, eu vou traduzir para quem não sabe inglês, mas esse daqui é o meme que eu tinha falado. Então, os caras pegam o laptop do cara e vê que está criptografado e querem inventar um cluster de milhões de dólares para quebrar. Daí a criptografia é muito alta, dele, estraga o nosso plano. Daí o que realmente acontece é que eles veem que o laptop está quebrado, está encriptografado, daí droga o cara e bate nele até ele falar assim. Então, para explicar do bootloader desbloqueado, com o USB conectado no teu celular, tu conseguiria puxar os dados dele, só que se ele já está com o celular, provavelmente ele já está contigo, então não faz muito sentido. E os aplicativos hoje tudo criptografam os dados, então o máximo que eles iam conseguir puxar são fotos. E mesmo assim demora. E agora eu vou mostrar a instalação. Antes da instalação, vou falar por onde começa. Tu vai no fórum XDA, é um fórum muito respeitado no Android. Joga teu celular lá e vê o que o pessoal fala, se dá pra desbloquear ele ou não. Uma coisa boa, se vocês quiserem trocar de celular, joga o celular que tu quer comprar aí. Aí tem muito review, muita coisa boa ali da comunidade, tu pode ver se ele é ruim ou não. Então, tu pode escolher botar o Google nele, a escolha é toda tua. E tu pode escolher vários pacotes do Google. Então tu seleciona o teu processador, a versão do Google e qual tu quer. O pacote do Pico vem o mínimo suficiente para rodar o Google. O Nano vem tudo que vem no Pico, mais funcionalidade que não dá para baixar da Play Store. E o Aroma, tu pode selecionar o que tu quer. Então isso daí tu vai tipo, instalar a Google Play e algumas APIs ali do Google para os outros aplicativos usam. E tem o MicroG. Ele é um clone das bibliotecas proprietárias do Google, só que ele é open source. Então, ele reduz ou até tu consegue monitorar os dados que são mandados para o Google. Ele usa bem menos energia, ele só pesa 2 MB, para vocês verem, toda a biblioteca do Google consegue ser comprimida em 2 MB, porque não está coletando teus dados, não precisa fazer tudo isso. E para vocês verem como o projeto é sério, ele já foi patrocinado até pelo Ministério da Educação e Pesquisa da Alemanha. Então não é qualquer coisa isso daí. E se vocês quiserem saber se um aplicativo roda com o
com Micro-G ou sem Google, tem o Plexus, que é um aplicativo que tu consegue ver, crowdsourced, então tu vai lá e bota a informação. E daí eu vou explicar o que está acontecendo. Então ali a gente consegue ver que eu estou vendo se o YouTube funciona sem o Google, de Google. Ele fala que não dá para usar, faz sentido. E com o Micro-G tu consegue usar de boa, tá verdinho, fala que não tem nenhum problema. O WhatsApp sem Google dá para usar de boa, tu só não consegue restaurar o Drive, o backup do Drive. E com o Micro-G é a mesma coisa, funciona, mas não dá para restaurar o Drive. Pode só copiar do celular antigo, mover para o novo, funciona o backup. Botei mais alguns aplicativos, então o Nubank tá um xizinho ali, ninguém nunca testou o Nubank sem o Google, mas Micro-G não tem nenhum problema e eu uso e funciona de boa. Carteira digital de trânsito, que é importante pra gente, também não testaram sem Google, mas com Micro-G funciona de boa, também uso. Uber não dá para usar sem o Google, porque ele usa a API do mapa do Google ali. E o Micro-G, a rota não é renderizada direito. Eu vou mostrar ali, é um vídeo do meu Uber, como é que isso aparece. Instagram dá para usar de boa, os dois. E daí, isso daqui é umas liberdades que o Micro-G traz. Tu consegue escolher o teu serviço de localização, então não é o Google que determina onde é que tu tá. No caso aqui, esse é o meu celular. Eu estou usando o serviço de localização do Mozilla e DejaVu, os dois são open source, respeitam minha privacidade, e daí o Google não sabe onde é que eu tô. E esse de baixo é para saber o endereço, então eu uso esse daí que é default. E aqui uma parte legal, tu consegue falar que aplicativo pode te mandar mensagem. Porque uma coisa consome uma coisa é que as mensagens do Android não são open source, elas passam pelo Google e daí vem para ti. Então o Google consegue ler tuas mensagens. E tu pode escolher que aplicativo vai falar com o Google e qual é o tempo que o teu aparelho vai ficar pingando o Google para ver quanto tem mensagem. O meu eu botei 60 segundos, é de boa. E com isso eu acabo economizando energia, porque o Android com o Google acaba pingando 5 ou 15 segundos, então tipo, é menos coisa, por mais que pingar não consome tanta energia, já é uma economia. E o que que acontece então na instalação? A gente tem o bootloader, que a gente precisa desbloquear ele para poder mudar o system e o recovery, que é o que a gente quer mudar. O system vai ter o AOSP, ou o Android, e o recovery vai ter uma cópia do system para tu poder resetar. Então a gente desbloqueia o bootloader e assim a gente vai poder mudar a recovery. A gente não consegue mudar o system ainda. Então a gente instala uma recovery modificada e com ela tu consegue abrir a partição do sistema para escrita também. E daí tu consegue instalar. Então para tu instalar o Android, tu precisa instalar uma recovery diferente, daí tu consegue. Era isso que eu tinha muita dúvida antes, que estava acontecendo na instalação, e daí fazendo pesquisa aqui para vocês eu aprendi o que que acontece. Então eu vou mostrar um vídeo que o Luciano cagou meu setup aqui. Então vou ter que abrir. Mas é só falando por cima, mostrando os comandos assim. Onde é que tá de trabalho aqui? Tá, então primeiro vocês vão ativar o modo desenvolvedor, vocês vão lá no sistema, clica na versão do Android. Ele pediu a senha, eu esqueci que eu estava usando uma senha que eu uso, daí eu cortei. Daí agora vocês vão ativar o modo do debug para a gente poder usar o ADB, que é o que comunica com o teu celular. Então vai lá na opção desenvolvedor e ativa a depuração USB. Clica OK, daí quando tu conecta no PC ele vai aparecer um negocinho pra tu permitir, porque senão qualquer um poderia fazer o debug no teu celular. Então tu permite, e agora a gente vai pro computador. Tinha dado um monte de problema. Eu usei o ADB pra botar ele no bootloader, porque. Deixa eu pausar aqui. Foi. Esse celular tá todo bugado. Se alguém quiser depois ver como é que é Micro-G, eu deixei ele aqui. A senha é 234, caso alguém que tenha curiosidade. E esse celular tem problema ali nos botões, então fica horrível para botar o fastboot ali, o bootloader. Então eu botei pelo ADB. Então essa é a tela que tu consegue ver, tipo, se o celular está desbloqueado ou não. Não é importante ver certinho o que está acontecendo, é só para vocês saberem o que que acontece. Então, vamos lá. Agora que eu estou no bootloader, eu posso usar a ferramenta do Fastboot. E daí não deu, eu usei sudo e funcionou. E daí agora eu consigo ver os celulares conectados, apareceu um ali, Motorola. E daí eu vou dar Fastboot sem sudo de novo. Aí, eu lembrei.
E daí agora eu vou fazer o flash da recuperação customizada, que é a própria linha de dados. Eu tô só seguindo a wiki, é bem fácil. Eu só queria mostrar pra vocês porque eu tinha muito medo antes de começar. Então eu vou botar onde é que tá ali no meu downloads. A recovery é um ponto image. Aí foi já, é bem rapidinho. Então agora eu vou botar pra ele na recuperação, que os botões é horrível, eu tive que levantar. E só funciona de baixo, então eu tive que dar toda a volta. Aí, agora é só esperar, como eu desbloqueei o bootloader, vai parecer que esse celular não pode mais ser confiável porque a Motorola entende mais do que eu. E daí agora eu vou fazer um factory reset nele, vou apagar tudo que tem de aplicativo, porque se na instalação do Lineage, se o Lineage não apagar esse sistema, vai dar problema, porque vai ter aplicativo que não é para essa versão e coisa assim. Então tu pode apagar o teu cache, os teus aplicativos e até o próprio sistema. É aí que pode dar errado, se tu não sabe o que tá fazendo. É bem de boa, só aparece ali embaixo. Agora a gente vai aplicar. Ah, agora eu vou baixar os aplicativos do Google. Esse é um projeto open source que eles extraem os aplicativos do Google e te dão um controle de escolher o que que vai. Eu já falei dele na. Já falei dele, não lembro mais. Mas aí eu selecionei a versão 11, que é a que eu estou instalando no celular, a Pico, que é a menor que tem. E agora é seguir a wiki. Então eu vou dar um ADB ali no, na custom recovery, vou dar um sideload da versão do Lineage que eu instalei. Essa versão vai ser um ponto zip em vez de ponto image. É, ponto zip. E daí eu esqueci que eu tenho que ir na versão de aplicar o. Deu erro ali. Eu tenho que ir numa parte para eu poder usar esse comando sideload da DB. Então eu vou clicar ali, agora vai funcionar. Eu vou dar o comando para cima ali. Aí. É, tá meio. Não tá tão sincronizado assim, mas tá instalando. E daí eles são bem sacana e, tipo, esse ADB é bem bugadinho. Então, tipo, quando tu tá instalando, ele não vai até 100%. Ele vai ficar travado, tu vai achar que deu ruim, vai começar a pesquisar na internet o que que deu. Mas depois uma hora destrava e aparece ali aquele 1x. Não sei porque esse é o ok deles. E agora eu vou botar os aplicativos do Google. Depois que tu instala o Lineage, tu pode instalar então os aplicativos do Google, porque eles são instalados dentro do sistema, porque tu não pode mexer nas coisas do Google. Então, instalei o Lineage, agora eu estou instalando o zip do Google e está desincronizado de novo. Mas aí vai aparecer o do Google aí, mesma coisa, vai travar em 40 e poucos. E eu só queria mostrar o que que acontece ali no do Google, tem um ASCIIzinho, uma imagem bonitinha. E é essa a instalação, ele vai carregando, e daí quando terminar, tu reinicia o celular, e daí vai aparecer como se tu comprasse celular novo, que tem, pode configurar. Se tu botou Google, vai poder logar conta Google, se tu não botou Google, não vai aparecer essa opção. E é isso aí. Então agora vocês sabem como instalar. Mas eu não sou responsável se vocês quebraram o celular de vocês. Então vamos lá. Vou falar então da minha experiência. A minha bateria antes mal durava um dia e meio. E agora tá, se eu quiser eu consigo 3 dias. Eu geralmente agora estou cuidando da minha bateria, então eu carrego de 20 a 80%. Antes eu não fazia isso, então talvez consiga até 4 dias se eu quiser. Antes eu tinha 2 GB livre, porque a maioria dos meus aplicativos era o que vinha lá e tinha duplicado, porque é da Xiaomi, então tinha o aplicativo de mensagem da Xiaomi, da Google. Tinha propaganda em um monte de aplicativo, por mais que dá para desativar, porque eles acharam que é uma boa ideia botar propaganda no teclado. E agora eu tenho 14 GB livre, eu acho que agora está 12, mas eu instalei mais coisa. Os meus aplicativos padrão, então, não tem anúncio, isso é muito bom. Eles são todos open source. Antes eu só tinha o Android 10, agora eu estou usando o Android 11 por causa do Lineage. A Xiaomi parou de suportar esse celular, então eles pararam no 10, sendo que a Lineage prova que dá para botar o 11 nele. E os aplicativos que eu não confio, fica de castigo, eu tiro a internet deles. Quem tem Xiaomi sabe que a câmera da Xiaomi é ruim e a da Google é melhor. E daí eu queria usar a câmera da Google, só que não queria enviar meus dados para o Google, então eu tirei a internet ali da câmera e ela funciona de boa e não envia informação para o Google. Outra coisa é que eu tenho Mi Band e para usar o Mi Band precisa do aplicativo, ele também fica de castigo, não precisa de internet para as coisas da Xiaomi. É o único aplicativo da Xiaomi que eu tenho no meu celular. E uma coisa legal que eu achei, tem esse aplicativo My Location, que tu consegue ver da onde está vindo tua localização. Então ele mostra ali tua localização do GPS, tu consegue ver daqueles módulos back-end que tu bota ali. E eu vou mostrar aqui no meu celular, um pouquinho do meu celular e como é que funciona.
Preciso conectar aqui. Vamos ver se funciona. Se não funcionar, acontece. Uma coisa legal é que esse software funciona tirando 60 prints por segundo. E é assim que grava a tela do celular pelo ADB. Então vamos lá. Screen copy. Aí, foi. Beleza. Esse é o meu celular, então, muito bonitinho. Então eu vou mostrar o My Location, vamos ver o que ele pega aqui. Ele não vai pegar o GPS porque. Eu tenho que ficar meio perto do PC, peraí. Não vai pegar o GPS porque eu estou debaixo de um teto, mas a gente pode ver quais os satélites que ele está pegando, nenhum. Aqui o serviço da Mozilla, vocês vão ver que está bem, bem zoado porque a Mozilla ele junta os dois. Ah, não, está até aqui perto, já apareceu lá na floresta. E eu não sei como tem isso daqui, ó. Aqui sou eu, ó. Só que a Mozilla está detectando aqui. Esse mapa também é open source, não é do Google, não precisa do Google. E daí, se eu quiser, eu consigo travar o GPS. Depois eu vou mostrar para vocês alguma alternativa de aplicativo. O meu Instagram é open source, eu posso abrir ele aqui, mas esse daqui é meu perfil, mas dá pra ver as coisas aqui. Eu não vou abrir minhas mensagens, mas dá pra tu ter controle do que o Facebook recebe. Então uma coisa é que quando tu abre uma mensagem no Insta, o teu celular manda um updatezinho pro Instagram e daí ele fala, ó, leu a mensagem. Como eu tenho controle, eu posso mandar esse ping quando eu quiser. Eu fiz o teste com o Luciano, ele mandou aquelas fotos que só dá pra ver uma vez ou por alguns minutos e eu conseguia ver quanto tempo eu quisesse, quantas vezes eu quisesse, porque eu não mando pro Insta e o Insta não controla o meu celular. Quem usa Reddit sabe. Eu tenho que estar cuidado de abrir o Reddit. Quem usa Reddit sabe que o player de vídeo é horrível. Esse daqui é um Reddit open source, deixa eu ver se eu acho um vídeo rapidão. Aqui. Ó, não travou o player de vídeo. Quem usa Reddit. Sabe que trava um monte. Deixa eu ver mais alguma coisa que eu posso mostrar pra vocês. Uma coisa que a Vitória perguntou pro Spotify, se o Uber funciona bem? Não sei, eu posso pesquisar depois, porque eu não uso Spotify. Tem o aplicativo da câmera, que eu uso do Google, eu escondi a câmera que vem padrão. Então, bem de boa. Meio travado, mas já era assim. Vocês querem ver mais alguma aplicação? Ah, aqui, o F-Droid que eu falei. É aquela biblioteca de software livre. Não tem nenhuma configuração, tu pode botar repositórios. E tem o Aurora Store, que está aqui, que é por onde eu baixo o WhatsApp e aplicativos que não tem na F-Droid. Então, se eu quiser vir em configurações aqui da Aurora Store, eu consigo botar uma conta do Google, não sei onde, não estou com vontade de procurar. Mas tu tem controle. Então, se tu tem um aplicativo que tu pagou no Google e tu quer baixar pelo Aurora Store, tu consegue fazer isso. Tem que cuidar, porque o Google pode ver que tu está nessa Play Store coisada e quando tu loga, ele pode banir tua conta. Não recomendo logar ali, mas tem essa opção. E o Uber, eu vou mostrar o vídeo depois, que é zoado. Eu vou mostrar agora, daqui a pouco. Galeria também open source, tudo. Eu uso esse navegador que é o Bromite, que ele é muito bom porque ele é um fork do Chrome e sem anúncio. Sem anúncio não, sem propaganda. E é isso, eu vou mostrar então como é que fica. Oi? Tem aplicativo de banco. Mostra tua conta aí. Não, não vou mostrar. O Tinder fica legal? Nunca usei. Mas eu posso pesquisar depois do aplicativo. Aplicativo de banco, eu não achei nenhum que não funciona. Eu tenho ali Caixa, Banco do Brasil, Nubank, esses daí funcionam de boa, não tem nenhum problema. Eu vou mostrar agora então como fica o Uber, que eu falei ali que ele não funciona de boa. É isso que está acontecendo ali, ó. Tipo, vocês estão vendo que o mapa não está certinho, ó. E eu já resolvi isso usando a versão mobile do Google, do Uber, no meu navegador, daí eu fiz um atalho ali, deixei logado. E é feio o Uber assim, mas funciona. E essa é uma das gambiarras que eu tenho. Então eu vou falar um pouco da Xiaomi aqui. Para tu desbloquear o teu celular, tu vai ter que logar, no teu celular com uma conta Xiaomi, usando 3G com chip, vai ter que vender teu filho, tem que fazer um monte de coisa para desbloquear o meu celular. E daí depois ele só tem essa ferramenta para o Windows. E daí depois disso, tu clica em desbloquear. Tu pode ter a chance deles darem aleatoriamente um período para tu esperar, que não faz nenhum sentido. Não tem o que eles fazerem por trás dos panos ali que tu tem que esperar. É só para te sacanear mesmo. Eu tive a sorte de clicar e já desbloqueei meu celular. Tava suando ali por causa desse tempo. 160 horas tu pode receber. Não faz nenhum sentido. Essa foto eu peguei no Google.
Mas porque o meu foi na hora. Eu botei algumas notícias aqui para assustar vocês. Essa primeira notícia foi o que me fez inspirar começar a procurar alternativas de como livrar da Xiaomi sem trocar de celular. Que ela fala que a Xiaomi tá pegando bem mais dados do que ela fala que pega e no todos os aplicativos deles. Eu sei que é essa notícia porque eu só vi no Reddit para ler depois, e daí eu achei nos meus salvos. E tipo, então ali depois de abril de 2020 eu comecei essa jornada aí. E aqui embaixo é o Google que está coletando tudo que tu faz, desde o aplicativo mensagem até. Isso não me surpreende. Mas eles não pegam o teu texto, tá? Eles pegam a versão hash do texto. Não sei o que que eles fazem. Mais coisa, o Google já admitiu que ele espiona com o smart speaker deles. Teve todo o escândalo do Cambridge Analytics. Quem não sabe, eles estavam usando um monte de dados do Facebook, WhatsApp, Google para criar fake news. E foi assim que o Trump foi eleito, basicamente. Então, para vocês verem quanto os dados de vocês têm importância, um cara praticamente foi eleito nos Estados Unidos porque o pessoal não usava LinuxOS. Outra coisa, esses aplicativos padrão que vem no teu celular, a Microsoft, não sei por que ela estava mexendo no Android, mas ela descobriu um monte de bug nesses aplicativos padrão do teu celular e tu não consegue remover, a não ser que tu desbloqueie o bootloader. Então, mesmo que tu não se importa com privacidade, essa é a questão de segurança. Os teus aplicativos padrão podem estar te afetando e todos os bugs que eles acharam foram corrigidos, mas se tu tem um celular que não recebe mais update, tu tá ferrado. Então vou falar de alternativas. Vocês não querem instalar o Lineage, eu respeito vocês de longe, mas eu respeito. E tem então o Universal Android Debloater. Se tu quiser tirar o bloat, para quem não sabe, é coisa desnecessária no teu celular, tu consegue tirar ele é open source, usa ADB, é só uma interfacezinha para ADB. E ele tem já um debloat list para cada, então tipo, eu acho que ali tá Samsung, consegue ver um monte de aplicativo que tu não precisa ter o celular da Samsung. E ele é mais seguro do que outras alternativas, que é botar root. Root abre um monte de vulnerabilidade no teu PC, no teu celular. Root é basicamente quem é super administrador no celular. E uma coisa, tu não consegue deletar os aplicativos porque eles estão na tua partição do sistema. Então o que que ele faz? Ele engana o sistema e faz com que ele não carregue esses aplicativos na memória. Então tu não consegue ganhar espaço no celular excluindo eles, mas pelo menos eles não vão ser carregados na memória, não vão estar ali de fundo coletando tuas informações ou até piorando tua segurança, no caso da Microsoft ele que achou um monte de vulnerabilidade. Então isso é uma boa opção. E outra coisa dele ser seguro, se tu desinstalar alguma coisa que não deve, que dá para desinstalar, ele tem um backupzinho, tu pode só clicar em revert ali, ele instala de volta. E agora eu vou falar de alguns aplicativos open source. F-Droid já falei, a biblioteca open source, a Aurora Store é o proxy para baixar as coisas do Google. Barista é o Insta open source que eu falei lá para vocês, muito bom. O Insta teve tanto medo que eles processaram o cara e ele parou de fazer o desenvolvimento, mas como é open source, o pessoal só fez fork. Tem o Infinity, que é a versão do Reddit. Eu recomendo para todo mundo que usa a versão do Reddit, porque isso daqui tem 20 mega de tamanho e o Reddit tem sei lá quantas gigas. Tem o Frost Facebook, quem ainda usa o Facebook, sei lá por quê. Vocês conseguem fazer também esse cliente open source aí, então tu consegue controlar o que vai tudo. Esse Maps tem, em vez de usar o Google Maps, tu pode usar o SM End, que eu não recomendo. O que eu abri é mais bonitinho ali, funciona melhor com a minha localização, é o Organic Maps, quem quer. Então, um Foz Browser em vez do Browser Default, porque o que eu uso é o Bromite, que é um fork do Chrome, que bloqueia anúncio. Então, achei engraçado ali do Frost que eu falei. Eles viram que o cara estava usando ali a API do Google, do Facebook, e não estava consumindo os anúncios. Daí o Google mandou essa notificação para eles. Então, não parou de funcionar e é para você me pagar. Tu pode só fechar ali, não tem problema. Outra biblioteca é o FossDroid. Essa daqui, se eu não me engano, não tem aplicativo, mas pode baixar o APK por eles. Tem bastante coisa que o FossDroid não tem. Eu nunca usei ela, mas ouvi falar e botei aí, é de confiança. E aqui é uma alternativa para o serviço da Google, que é o Proton, que ele é privacidade por default também. Ele é criptografado, então eles não têm acesso ao teu site. Eles têm então o calendário. Pô, o novo ícone deles é muito confuso. Mas tem o calendário ali, tem o drive deles, o Proton VPN, e lá em cima é o e-mail. Então tu consegue esses quatro aplicativos de boa, que respeitam a privacidade.
que é bem melhor do que os do Google. E tem esse Simple Mobile Tools. Se tu quer substituir algum aplicativo padrão do teu celular, eles provavelmente têm, eles têm 40 aplicativos. Eles são tão grandes que eles estão tentando lançar um celular agora com Android. Tipo, lançou semana passada a notícia deles. E agora eu vou abrir para dúvida de vocês, mas se vocês quiserem, vocês podem entrar no Discord do Comé para tirar dúvida, tem um canal, vocês podem mandar lá no Telegram também, ou me procurar ali no corredor. Só que eu tenho irmão gêmeo, então se vocês me verem à noite, não sou eu, é o Thiago. E quem tiver dúvida aí, eu tô à disposição. Ou se quiser mexer no celular. Mano. Sim e não. O iPhone é caro. Eu não gosto da Apple. E se tu for comparar o Android padrão que vem nos seus celulares com o iPhone é melhor. Se tu comparar essas soluções que eu mostrei pra vocês, o Android é melhor, porque a Apple do mesmo jeito consome teus dados, coisa assim. Eles podem não processar teus dados, mas as outras pessoas que usam, não tem como tu usar iPhone só com as coisas da Apple, tu vai ter que baixar outros aplicativos. Então os outros aplicativos vão te espionar ali, e com micro G tu consegue controlar o que eles recebem, coisa assim. Então tá quase equilibrado ali de usar iPhone ou essa solução. Mano. E se o celular não tiver suporte pro Lineage? Tu tem que ver se ele tem. Se ele, tu consegue tirar o desbloquear o bootloader dele. E daí tu pode ir naquele fórum que eu falei, o XDA, e tu consegue versões não oficial do Lineage. E se tu for paranoico de pegar uma versão não oficial, que é um cara aleatório que botou no site ali, tu pode extrair o RAW dele, porque ele provavelmente adicionou um RAW novo ali, aquele Hardware Abstraction Layer. E daí tu pode extrair eles, fazer a build do Lineage com o RAW dessa ISO que tu pegou, e tu vai ter um Lineage de boas, que tu sabe que não tem nada ali, só que não é oficial do coisa, então tu não vai receber update, tu vai ter que fazer uma nova build ali, tu não vai acessar os servidores do Lineage. Mas se tu consegue, o mais importante é conseguir desbloquear o bootloader, de resto daí tu consegue se virar. E tem outros também, né? Tem o único que eu falei aqui é o Lineage dos outros dois ali que eu falei, são tipo seleção especial, que é só o Google Pixel, que no Brasil eu acho que é 5 mil, muito caro, não vale a pena. Mas tem tipo, tem o Pixel Experience, que tenta trazer a experiência dos celulares da Google para outros celulares. Tem uma versão da MIUI sem a Xiaomi, que eles pegam a ROM da MIUI e tira tudo ali, e daí tu pode escolher o que vai ou não. E tem bastante outros projetos, tem o Proton, a OSP, tem vários. Então talvez teu celular não é suportado pelo Lineage, mas é por outro. Ou tu pode ir no fórum e pegar ali uma build aleatória e ajudar o cara a começar a fazer bug report, e logo o teu celular pode ser botado oficial na Lineage, que eles têm um requisito ali, qualquer um pode fazer o submit. Não vai mostrar o Google funcionando? Mostrei já. Ah, eu mostrei o bugado. O funcionando é só que eu abro no navegador, só que eu vou ter que pedir um Uber pra mostrar ali. E daí eu não vou pedir. Quando vai streaming, a gente for internet, não tá entrando em modo 2? Não, o Lineage ajuda a... Ah, tu tá dizendo streamando a tela? Tá bem, pode ser, são várias perguntas, pode ser também. Tá, pera, repete então. Tu não usa o modo 2 pra nada? Caso, não. Pra... Não, eu lembro que eu falei que tirava 60 prints por segundo, eu estou usando o ADB. O ADB então é o debug ali, e eu consigo ir tirando 60 prints e ele joga ali para um displayzinho. E já está lá no GitHub, está até no APT e no Pacman, o screen copy ali. Então não precisa de root para streamar aquele teu negócio. É uma gambiarrazinha, com root seria melhor, mas tu não vai ver diferença, a não ser que tu quer alguma coisa 120 fps ou alguma coisa assim. Para desbloquear, para bloquear a internet, coisa assim, não precisa, porque tu já está instalando tudo no sistema que tu quer. Daí depois que tu boota o celular pela primeira vez, tu vai botar com a partição do sistema como read-only, e daí ali já tu fez as modificações que tu queria. Mas tem a opção de botar root também, que eu não aconselho muito, porque abre muita vulnerabilidade, e daí tipo, aplicativo de banco, coisa assim, vai detectar que tu está usando root, daí vão te bloquear. Daí tu pode instalar um módulo pro teu root que bloqueia esse bloqueio do banco. Daí fica essa briga. Todo mundo bloqueia todo mundo. Exato. Mas root te dá bastante liberdade até de privacidade. Só que vem esse risco de
o pessoal da internet consegue, não porque tu tem root, consegue te hackear, mas é mais fácil fazer escalação de privilégios se tu tem root. Sim.